matando o HD. Esmagando. Bem-vindo ao V6. Você está aí? Não. Você? Calma aí. Não, nós estamos... Já começou? Mas já começou? Já começou. Eu sou o Jefferson. Mas isso tá na intro. Começou? Tá na intro. Ah, que sim. É que é. Olá! Excelente. Eu sou o Jefferson. Eu sou o Jefferson. Não, eu sou o Jefferson. Eu sou o Jefferson. Eu? Realmente excelente. Pois é. Realmente... Vai demorar um pouquinho agora. Para de dar spoiler. Não é spoiler. Agora, nós deveríamos começar. Aperta S. Sus, não, que é S. Salvar. Primeiro. Você precisa criar a vista. Eu não sei o que é isso. Meu filho, tá aqui, enviado. Ah, select, escolha aqui a cabeça que você prefere. A que tiver mais cabelo. Não, volta lá. Não, essa não. Volta. Essa aqui. Escolha a que tiver cara. Essa aqui. Vai escolher a careca. Essa, não. É sério. Você percebeu que eu sou ele, né? Você esqueceu que eu sou ele. Careca. Dane-se. Você esqueceu que eu sou ele, né? A intro não tá feita. Esse aqui. Escolhe o careca, esse. Por favor. Não, você não é o careca. A gente é careca na vida vai real. Vai esse. É esse. Vai! O botão que aperta. Ah. Bolinha. Escolha um torso. Tem que ser igual. Esse aqui. Cadê o torso careca? Esse aí, bota aí. Esse. É. Como é que você sabe? Por que você tá escolhendo? Porque eu sou ele. É a primeira mesmo, qualquer uma. É a mesma coisa. Não, aquela ali tá brilhando mais. Essa aqui é mais gordinha. Essa aqui que tá mais brilhando. Essa aqui é mais gorda, é verdade. Aí, é mais bonitinha. Por que todas as pernas são tortas? Aqui ele tá reto. Gordas. Tá reto. Igual. Esse é seu corpo. Você aceita? Não, é... Não, é acredito. Excelente. Isso dá medo. Parece aquela parte do Cellbit que ele, tipo, do... Você criou uma forma incrível. Que ele fica perguntando. Agora? Eu acho que a gente tinha pisado no jogo passado. Vamos ver. Verdade. Igualzinho. Esse é do outro jogo. Qual é a sua comida favorita? Traduz. É. O Switch é bom. Sofá. Soft é. Comida favorita bom? É, tá. Suor, sal, dor, fria. Doce, tem doce? Dor. Põe dor, é. Melhor comida. Melhor comida dor. Dor. Não, não tô entendendo mais nada. Corra, bota roxa, por favor. Calma aí. Tipo sanguíneo. Tá bom, tá gravando? Vou colocar por cima. Lembra? 15 minutos de nada? Ele sabe o que é isso, gente. Seu sangue... Aconteceu a mesma coisa que eu tava vindo. Seu tipo de sangue... Não é meu tipo sanguíneo? Não. Como assim, não meu é tipo você que de tá sangue? Jogando? Meu mas, tipo de sangue... Cala a boca! Foi ele não é ele! Você não tá entendendo? Dente Douglas! Dente Diogo! Dente Davi! Qual cor você... Bota azul! Verde, porque é a cor dos joysticks, galera! Azul! Ciano. O que é ciano? Porque, ó, a minha favorita é verde, seria injusto. Sim, a sua favorita você não é ele. A minha é roxa, a sua favorita tem... é verde. É roxo. É que tem aqui vermelho. A favorita do Jefferson. Não tá, então foi ciano mesmo. Ciano. Como é que é o tom de ciano? Amarelo. Por favor. Como é que é ciano? Amarelo. Calma aí, por favor. O que é ciano? Amarelo. Ciano é azul, é um azul clarinho. Ah, vai. Por favor, me dê um presente. Bravura. Cara, voz. Não. Ele não vai falar. Mente, porque a gente é inteligente. Ele não fala. Esse personagem não fala. Ele também mente na voz. Será que ele vai falar? Calma. Será? Porque esse personagem não fala. Como você se sentiria... Como você se sente sobre sua criação? Calma, ele não vai ouvir. É... Love. Com amor, com esperança. Esperança. É... Enojado ou com medo? Esperança. Põe esperança. É, bota de bom na pessoa. É, pô. Vou colocar emoji. É. comida preferida. Eu tô comendo dor. A minha própria criação. Dor. Já visto a comida preferida dele é dor. Tá bom. Vamos colocar amor, então? Não, esperança. Esperança é mais útil. Esperança é mais esperança útil. É mais útil. Mais tá esperança bom, é mais tá útil. Bom. Porque amor. Você respondeu honestamente. Não. A comida preferida sim, não é sim, dor. Sim. Minha comida favorita é bom. Sim, nada. Ah, logo pula isso. Você aceita a possibilidade de... Você não sabe o que significa. De sentir dor ou tonturas? Sim. Esse é um aviso falando, ó, esse jogo pode te matar. Cuidado. Senti dor, hein? Entende? Nome. O DTI também matou? Sans! Não, nome. Bota a sigla de cada um que tá jogando.
pronto. Michael. Não, assim, vamos lá, pensando no nome positivo. Não, ele é melhor Michael Trize. Que Michael. É, Trize, é sempre Trize. É sempre Trize, por que não pode ser? Agora. Assim, Trize, não, bota Trize 2. Não, vamos fazer um anagrama de Undertale com Trize, não precisa ter nem como. Não, é. Se na série antiga que a gente gravou, que nunca foi ao ar, o nome tivesse sido Trize, aí já sim a gente faria um anagrama. Jefferson matou o papel. Não tem como botar no nome. Trize. É, já é Trize mesmo? Tem que voltar, tá? Não, vai ficar Trize. Tá, foi por um Trize. Assim não tem tido minha processo. E, e sobre o seu criador? Qual. Deus. Tá, bota pra Sans, bota Sans. Vou colocar Deus. Sans. O Undertale, se você colocar nome de personagem, o jogo fica pistola. Acho que esse. Pensei que você ia deixar Deus, deu, ao invés de colocar Deus. Criança. Ele escreveu Trize. É, e eu colocar Deus. Deu. Excelente, Deus. Obrigado por seu tempo. Vai pagar muito caro. Você. Deboche? Você que escolheu. É, porque tinha como botar minúsculo. Incrível. Senão dava. Quê? Não tinha como botar minúsculo, senão dava pra botar Deus tranquilo. Agora vai ser descartado. Ninguém pode escolher. Demorou 30 minutos. Ninguém pode escolher quem é nesse mundo. Você, seu nome é. Pô, a música parou, deu um medo, tá? Falei, ué, acabou o jogo. Aturiel! Criança! Cris! Eu vou dublar Aturiel, nem vem. Não. Cris, se você não acordar, vai estar tá tarde pra escola, porra! Ela termina. Teve todo nome, ela termina. O jogo tá mais bonito. Óbvio, demorou 20 anos pra sair o segundo, é óbvio. Mas, mudou completamente o jogo. Eu vou te esperar lá fora, ok? Ela pula pela janela. Descosta. Não, de ponta, tem que ser de ponta. Tá, olha só, olha como é que ficou o menino. Não é menino não, Jefferson. É o quê? Não tem gênero. Não tem. Não, o nome é Cris. Não, o do primeiro jogo não tem gênero, mas esse aqui eu diria que é homem. Aperta o menu. O nome dela é Cris. Nesse computador. Não, calma, eu tô lendo! O nome dela é Cris, mas é garoto. Eu tô vendo que a série vai ser eu reclamando que vocês não deixam eu falar. Eu é um garoto, é um garoto. Tá bom. Caramba. É um garoto, mentira. Isso vai é logo. Mesa de computador. Cara, tem isso muitas. Não é importante. Você tem certeza? Vai ter uma porção ali. Tá, clica, mas você precisa traduzir, só clica. Quem dorme calma aqui? Calma, essa cama é dele, sem prêmio nenhum. Quem dorme ali? Essa aqui é a Toriel. Toriel ganha vários jogos de basquete. Quem disse que é basquete? Pode ser xadrez. Eu juro que é basquete, ela tem até o certificado. Ah, meu Deus, é um dia lindo aqui, lá fora. Aqui, aqui, é da Toriel. Calma, é um dia lindo lá fora. Se tiver certo, parece a cabecinha do Sans. Jefferson não vai entender. Você tem como? Botar a cabecinha do Sans na janela? Caraca, só porque eu edito. Já quer editar essa série? Não, você vai editar. Tem muitos livros. Você não quer, não? Histórias de caracol. É continuação? Não. Parece continuação. É universo paralelo. Obrigado pelo spoiler. Não é só spoiler. Você falar, talvez. É só você entender que os personagens são mesmo que é quase igual. É. Cala a boca. Ó, você vai ver o caracóis não tem. Não tem teios. Não tem caudas. Tem isso? É ele mesmo, né? A cauda dele é ele mesmo. É, não, não tem não pescoço. Tem é. Caracóis ajudam no seu jardim? Não. Sim. Não. Sim, sim. Sim, meu Deus. Eles são bons pra. Nem vou explicar. Já viu o turbo? Já viu o turbo? É, eles correm. Eles apostam corrida, eles salvam os tomates. Não, eles comem tomates. Salvam os tomates. Você é burro, eles salvam os tomates. Meu Deus. Eles salvam os tomates, Rodrigo. Essa cadeira é. Cheiriel. Ah, meu Deus, que piada horrível. Misturou o nome da Toriel com cadeira. Chariel. Ariel. MC. Ok, quem são esses aqui? É a TV. Quem são esses aqui? Sei lá. Dá são pra ver. São estátuas de... Mas não são mesmo personagens, não são os mesmos, tá? Tá bom. Tá bom, eu não sei do que você tá... Cala a boca, vai. Não ele, parece nem estar tá bugada. Né? É pra aqui mesmo que eu tô é, aqui? É, vai, ela tem carro. Ela tem um fucking carro. É. Chris! Tipo, você não vai... Porque ela vai dar uma resinha, mó toa. Ah, vai. Chris, você está... Ele tá indignado com o carro. Ô, vocês viram que tava escrito. Vou desligar aqui. Vocês viram que tava escrito ali é contato aqui em cima. Agora tá escrito começo. Vai. Cris! É isso que você faz estrelas! Vai acabar carregando. Vai, vai mesmo. Podíamos fazer isso! Oh, eles nem abrem a porta, eles somem. É o dia lindo hoje! Deixa eu ler! Eles se batem dentro do carro! Eles entraram dentro do carro! Eles entraram assim, ó. É muito engraçado, Não, não. Se liga na um Dini policial ali. Para de dar spoiler! Aparece agora!
Eu tô gente, eu não tô lendo! Essa não música. Precisa ler! Calma! Ah, olha essa música, Nine! Tu vai me enfiar uma lança daqui a pouco. Vai. Ah, adoro essa música! Será que vai estar aparecendo? Sabe qual é a melhor música? Eu vou ter que falar, vou. Oh. Eu quero só ver a explicação por que ela tá cuidando do humano. Eu tomei um spoiler. Um humano. Que o primeiro morreu. Sim, mas isso aqui não é o mesmo. Morreu. Não, os seis depois dele também morreram, sabia? Todos morreram, não morreu? Os seis humanos depois dele, sim. Não, antes. Não. Antes do... Então, morreu. Eu falei que o Mordecai... Ele é o único humano aí. Então tem... Então todo mundo está tendo um... Não, sim, ele é o único humano, acho. Ele interrompe o professor e entra. Não, só que... Igual a pessoa... Jeff, você é a Suzy, tá? Alguém quer dublar? Ah, é só eu ser em inglês. Eu vou dublar todo mundo. Você não colocou espanhol, Ju. É. Desculpa. Aí eu já sou e eu poderia, talvez, conseguir traduzir um pouco. Fácil, eu pensei que você não ia vir hoje. Tem não, como? Cara, é a mesma voz. É, o burro. A Turiel. A Turiel é todo mundo. Menos ele, porque não tem fala. Ah, uma hora. Então, olha, eles conversam com o nosso personagem. Ah. O nosso personagem não responde nenhuma vez. Não, deixa no eles respondem entre si, porque ela continua falando como se ele estivesse concordando. Mas então como? Então como nada, vai logo. É. Você precisa entender, cara. Não tô entendendo nada. Ai, droga. Nós... Faz a voz feminina. Nós estamos fazendo um projeto. Pô, mas ninguém liga pra ela. Esse mês. Eu gosto dela, pô. Cala a boca. Eu então não vamos lá. Um canguru. Então ande por aí. Ele e é um encontre. Você não vai conseguir ler, cara. Você não tá entendendo isso? Não adianta, pula! Vai, eu vou deixar você ler. Parceiro. Esse bicho parece o do primeiro jogo. Arbok Shine. Ah, aquele bicho de neve do primeiro jogo. É, o cachorro, né? Parceiro. O dogão, né? Ele tá fazendo amizade? Vai logo, vai sentar. Eu quero ler! Você não precisa! Parceiro? Eu nem sei o que é. Ele tá achando uma dupla pra fazer o trabalho. É, sim. Você pensou que essa foi engraçada? O que você achou dessa? Foi engraçado, certo? Não? Poxa, eu tenho notícia pra você, amigo. Eu já tenho um parceiro. Ha! Seu bosta. Caraca, que babaca, você não sabe. Não quero mais falar com ninguém. Todo mundo me odeia. Todo mundo é. Tudo é torto. Nem cabe de outra mesa. Caraca! Tony para de novo! Tony de novo! É um cara esse aí. Ah, Cris! Atrasado de novo! É o Mordecai! Eu não consigo. Ah, Cris! Atrasado de novo! Eu não consigo! Não, você precisa de um parceiro! Desculpa, eu já tenho parceiro com o segundo estudante mais inteligente. Eu. Espera, Cris! Eu percebi uma coisa. A música vai estar totalmente alta aqui. Tá em cima. Abaixa a música, Rodrigo. A série original de Undertale foi perdida por causa disso. Abaixa mais, bota no quase no mínimo. Tô baixando no... Rodrigo, você aumentou de... Não, isso aqui é no gravador, isso aqui é pra ficar... Abaixa mais. Não, não. A música do jogo é muito boa. É, mas vai ficar mais alto do que a nossa voz. A gente tá gritando. Não, já sou não. Espera, Cris, agora eu penso tá, aumenta mais um pouquinho porque eu tô com saudade da música. Calma. Ah, é sério, aumenta mais um pouquinho. Não. Agora não, eu não. Gosto... Tá, vai. Não. Termina de falar do Mordecai, vai. Sua única... Suas únicas habilidades talvez ajudem um monte em... Assignment. Do bando pra nada. Que? Olha a cara do bicho, desfigurado. Ele tem o cabelo do Sonic. Eu... Ele é... Meu Sonic! Eu acho que eu vou conseguir um A. Não, eu quero conseguir um A. Caramba, se desfez de mim na minha cara. Eu não quero conversar com essas pessoas, não. Como é que eu termino isso? Fala com o professor de novo. Isso aí não é uma professora. Parece um... Ele tá usando coisa. Que coisa? Eu esqueci qual voz. Ela também ela é a fusão da Lisa com o Sonic. Eu até esqueci qual voz eu fiz pra ela no primeiro jogo. Não faz. Vai. Espera. Não foi a O, então ninguém sabe. Você pode fazer o... O que você está assistindo no meu celular? Como assim? Celular. É você, né? Você pegando o celular dos professores. Já se inscreveu no Joystick, galera. Se inscreva. Mas ele falou celular mesmo? Ah, cell phone. É um trabalho de escola, claro. Ah, um trabalho de escola. Ela tá assistindo anime. Ela tá assistindo anime. Ela assistiu primeiro? É a mesma pessoa. É a mesma. Por isso que eu tô falando que é o universo paralelo. Não, só que eles algumas ainda. Coisas da mesma personalidade. Tá bom. Tipo, tá assistindo anime. Tá assistindo. Ela ainda trabalha como um guarda real, né? Ela virou um policial. Faz sentido? Ei, Cris.
Cris, você tem um, você escolheu um parceiro? Não. Não se preocupe com... Ela eu... tá... Ela tá... 2000. Você sempre vai se... Não se preocupe, Bill. Peraí, agora são, dois, são 2000? É Mewtwo ou é Mewbill? É do primeiro jogo, referência ao primeiro jogo. Clique, clique, tap, tap. Pegue. Quê? Clique, clique, tap, tap. Pegue. Já tampou na mão com ele, viu? É. Falar, né? É, não, esse é um... Não é a Toriel, para! Quando o jogo começa? Hã? Quando a Suzy entra. Ai, criança! Que foi? Você perdeu sua caneta de novo? Penso, acho que é lápis. Ei, eu não posso esperar pra comer... Não, né? Ah, tudo errado, não consegue... Nunca sentou lá atrás se gaguejar. Você quer parceiros? Vão! Desculpe, eu já... Birdly, já pediu pra mim. Birdly, Birdly. É, tá fecundando. Mas eu posso pedir a Mr. Alf se eu... Não, senhorita Alf, se eu posso fazer um grupo de três. Uma dupla de três. Piada. Aquela foto já... Não. Tá lá assim, não, garoto. Não aceito. Muito não, bom, até pega esse trio. Tá lá assim, garoto. Não aceito. Eu não aceitei. Não! Aceito. Eu tenho certeza que alguém pode... Você pode... Ah, não... Dane-se. Você falou com o cobra já? Não. Humano! Nossa! Cris! Tini! Cris, você... Joaquim Lancati... Isso aqui são os narizes dele? Não, é, você sabe, Joaquim... Saiu o dente dele, Davi. Não, esse pontinho aqui. Mas, não, é o ouvido dele. Eu tô muito feliz que às vezes você me interrompe, eu posso usar isso como desculpa pra pular, porque eu não consegui traduzir. Nós estamos... Tá muito feliz. Tá a dupla Ultimate Acadêmica, uou, mano. Não, sempre que nós somos a primeira... Você tá percebendo, nosso... peraí, você tá percebendo que... Não dá o número de alunos pra... Não, dá sim, esquece. Não dá o número de alunos pra fazer uma dupla. Como é que eles vão fazer? Alguém vai ficar sem. Dane-se. Não, deve dar sim. Dá não, ó. Dois aqui, esse aqui vai ficar de fora. Dois. É, e eu faço com aquele. Vai entrar mais uma outra aluna. Davi, isso aqui é o cara. Vai entrar outra aluna. É a bunda dele, não é. Não é outra pessoa, não. A bunda dele vai pra outra merda. Não é das pessoas, não. Louco? Ó, dois. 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 Dois aqui. E ele e ela. Não, Jefferson, aqui tem. Aqui tem oito. Ah, tem duas cadeiras aqui. Não, agora que eu vi. Calma. Mesmo assim, daria se a turma. São oito, vai entrar mais um aluno! Como é que é? Ele imaginou que isso aqui fosse uma bunda! É a bunda aqui, ó! Não é, Jefferson? Duas pessoas, Jefferson! Azul, aqui, ó! Um, sim, dois, tem mais. São três! Seis, sete, oito! Então, daí vai entrar mais um! Vai entrar a Suzy! Nossa, se essa porra não entrasse, ia dar. Ela vai dar spoiler! Não é spoiler, você sabe quem ela é! Eu sei porque você me deu spoiler! Não! Vai logo, pula! Ninguém quer saber dessa Dratini, não! Não quero ficar vendo esse bicho dançando! Dani! Ele tá chorando, ele tá fritando! Dratini, ele tá com óculos de... Ele falou que gosta de respirar! Quem não gosta? Ele falou que gosta, falta... Por que você usou a moto toda? Falta esse! Que zonda! É o mesmo bicho do primeiro, igualzinho! Ah, parece a filha dela, só que com um cabelo... Ele não tem braço... Tá, pula! Tá, vamos pular! Tá esperando? Mas, gente, não odeia a gente, que a gente tem que ir rápido! Verdade. Vamos lá, festa. Ah, de novo? Novo? Fica na cadeira de baixo, tem como? Olha só, cara. Mas, ele pensou, vira pra cá rapidinho. Sabe aqueles emojis que fica quando você tá passando mal? Tipo, tá enjoado? Não parece? Nossa, é amarelo e com o negócio azul. Não tem olho. Não tem rosto. Gente, eu não falei com alguém. Só tem boca e nariz. Gente, eu não falei com alguém. Eu falei com esse... De boné. Falou. Ah, é o bunda vazando. A Temi. Ai, ai. Só eu que zerei o primeiro jogo, né? Foi o que jogou, né, Gabriel? Não foi, não. Pra entender, né? Já fala com a pessoa de novo. Jefferson matou o papiro. Jefferson jogou, mas Jefferson zerou. Verdade. Matou o papiro. Eu não matei o papiro. Eu falei, eu tô falando. Eu não lembro o que tu fazia agora, não. Sinceramente, sai. Cris, eu espero que... É a roupa... Parece que ela tá mastigando alguma coisa, não parece? É literalmente o mesmo rosto que ela tinha no primeiro. Óbvio, acho que ia mudar alguma coisa. É, Cris, a esperança está com você. Escolha alguém na classe, ok? Você não vai ter que falar com todo mundo. Esse com... Se fosse de One Piece, eu bater palma. Tem um wallpaper com dois super-heróis. Só tem que falar qual? Se abraçando. Já falamos com todo mundo, já. Aham. E agora? Vai ter que falar com todo mundo de novo? Mentira. Fala com ela de novo, fala com ela de novo. Você falou com ela depois que falou na porta? Super Nani!
São Fernando. É, ninguém tá entendendo a minha piada. Alguém, o Rodrigo do futuro, põe o Jefferson do futuro. Jefferson nada, quem vai editar é o Rodrigo. Eu vou te... Não entendi a piada, sinceramente. Ring, ninguém atendeu, caralho. Ninguém, claro, liguei pra casa. Ela não tá em casa, ela tá com você, pô. Cala a boca. Ó, vou pular tudo que todo mundo falar. Isso, fala isso, assim, isso. Fala assim, peraí. Eu vou falar assim. Calma, fala de novo, vai. Ok, eu vou perguntar. Senhorita Alves. Era isso. Posso fazer um grupo de três? Ela vai falar não. Ei, o quê? Não. Eu não aprovo isso. Aposto. Ela mudou o completo. Quem é ele? É o garoto do lado. Ela não falou nada, não. É porque a gente tem um Jefferson, o cabelo igual. Jefferson não pode estar no WhatsApp enquanto ela. Não pode. Eu nem vi essa foto. Mas... Qual é a voz dele? Não tem, a mulher. É a voz do Sonic, é a voz do Sonic. Material com drogas, vai, fala. Mas, Cris, não tem um... Pula, ninguém tem. Não é, não é. Rodrigo, a gente tá no primeiro parte do jogo ainda, vamos logo. Para de ler. Eu li sardinho. Caralho, mudou. Eu li fino. Aí, viu? Aí você seria esse, Jefferson. Essa. É, o Jefferson, sabe que o Jefferson não sabe, né? É. A gente não falou pra ele. Sabia que a abertura vai ser a gente desenhado com roupa dos personagens? Você ia ser esse. Suzy. É só Suzy, que não, né? Dá pra fazer esse cabelo. Esse cabelo. É, eu fiz encaracolado. Em caixas. Não, tem como sim, mas vai ficar meio difícil. Me mataram. Qual voz? Uma girafa? Eu não entendi isso até agora. Qual voz? Eu tenho que fazer voz grossa. Porque ela faz bullying com as pessoas. Ela, ele, ela. Não, não interessa, vai, faz. Só faz. Eu estou atrasada. Isso. Não é Turiel! Não! Ele não fez a Turiel, ele, o que ele fez? Não. Você está bem? Nós apenas escolhendo parceiros pro, tá pro nosso projeto de grupo. Suzy, você é uma mulher. Suzy Campbell. Você está... Você vai fazer com o Cris? Eu falei que é mulher. Ó, já começa o chip. Que não. Não, não, não. Por isso que eu gosto também de Undertale. Ótimo. Mas tá tudo em papiros. Man! Já papiros entrou na foto. Quebrando o quadro. O mano, e ele vai embora. É tipo ele quebrando a janela na casa do Nair. É, todo mundo aí é de outra dimensão, menos papiros. Tá, mas o papiros o Sans merece não ser da mesma dimensão. Porque, gente, melhores personagens. Nossa, agora que está todo mundo aqui, vamos escrever assim, isso aí. Não vou traduzir. Ninguém precisa traduzir. Três pontinhos. Ela vai digitar, quer ver? Não, eu preciso do... Igual certos professores que dão aula pra mim, que não... O giz. Essa é a versão... Que não quer falar horas, professores. que não escreve no quadro de apenas digita. Verdade. Já, o seu professor dá curso... Vai! Da aula dela. Já olha, sabe qual professor, já né? Já sei, falando mal do... essa é a terceira vez que eu perdi. Vocês sabem que eu não posso começar a aula sem... Giz. Que tal sobre isso? Se ninguém falar, todo mundo vai ficar em um problema. Fica parada na porta esperando o quê? Ela igual se essas pessoas da nossa turma. Verdade, fica só na porta o dia inteiro. Alguém, por favor. A mini Toriel. Ei, deve estar... Ei, deve estar na... A voz dele é por que ela tem túmulos na cabeça? Eu acho que é um homem. Não, é mulher. Parece muito mulher. Ei! Não dá pra saber o gênero de ninguém. É verdade, é verdade. Nem do Sans. Ninguém. Ei, Ei, deve estar na caixa de suprimento no closet. Senhorita Alves, por que Suzy e eu não... Boa ideia... Ah, eu ia fazer a minha voz. Boa ideia, Noelle. Para de mudar de voz, só fala. Não, nem fala, pula. Desde que você veio da última vez, por que você não pega pra mim, hein? Ah! Tanto faz. Isso. Tremeu a tela do computador também. E Cris, você pode ir com ela pra ter certeza que ela vai pegar e não vai fugir em horário de aula. Isso foi referências. Cala a boca. Você vamos acabou lá. De jantar. Não, dê spoiler. Você vai entender depois. Pra que jantar. Ela não fique com problemas. Obrigado, Cris. Te vejo depois. Ah, eu tava no Twitter, eu vi uma imagem que ela ela tava falando em balãozinho que ela tava falando, tava escrito, Chaves, volta pro seu lugar.
que a silhueta dela é mais fraca do que os outros personagens? Ela está fumando. Que é fixo? Não, não é fixo, quer dizer? Drogado, quem? É silhueta tipo, de quem? Olha, tá mais fraco, tá vendo? Que o desenho dele tá preto, dela tá marrom. Porque cor... É porque muda, né? Eu fiz isso no, nos desenhos. É porque muda, né? Os personagens. Cris, é, tipo, você, não vi, você não viu o que você tava fazendo. Tava usando drogas. Tava não. Tava comendo. Ei! Você não viu nada, ok? Você viu? Como é que pode? Como é que eu volto? Você não pode. Olha, nem dizer. Já percebeu com a carinha, o nariz e a boca dela? Nariz. Ih, vão cair na porrada. É, nariz. Cris. Aqui. No próximo episódio, gente. Pá! Não precisa da palma. Eu não, eu só fiz, tipo, ficar em emoção mesmo.